Mãe, onde é que está o Filipe? Foi dar um passeio ao bairro alto porque ele ainda não conhecia. E a que horas é que volta? Não sei, filha. Olha, só sei que já está na hora de ir lavar os dentes e vestir o pijaminha, está bem? Está bem. Então vai lá andando que a mãe já lá vai ter contigo quando acabar de ajudar aqui a Gracieta a arrumar a cozinha. Beija. Beija. Oh, Gracieta, sempre quer descongelar o peixe para amanhã. Graciete? Oh, Graciete, está-me a ouvir? Que filha? Ah, desculpa, não estava cá. Diz lá. Estava-lhe a perguntar se quer descongelar o peixe para amanhã. Ai, o peixe? Não, não, não. Está tudo bem consigo? Está. Porquê? Quer dizer, estou assim um bocadinho xoxa, mas isto passa. Sente-se lá aqui um bocadinho. Há para a gente conversar um bocadinho. Pá, sente-se lá aí. Ai. Então diga-me lá, é por causa da Diana? Oh, filha, então, o que é que não é por causa da Diana? Eu lá de cá vi falar consigo, não se preocupe. Não vem não, filha. Ela já encontrou o que queria e agora só lhe interessa seguir esse caminho. Oh, Graciete, mas a Diana faz parte desta casa. Ela vai lembrar-se disso no momento certo, eu tenho a certeza. Sabes, Marisa, eu tenho muitas saudades da Diana. Mas nem quero pensar muito nisso. Já não tenho idade para ter esperança. Você. Ah, estava a ver que a miúda hoje não adormecia. Se fosse assim, eu não podia mostrar a surpresa que tenho para ti. Ah, mas que surpresa é essa? Estou com uma vontade de chutar a baliza, Marisa. Desculpa, António. Oh, António, é o César é cá um engraçadinho com estas coisas do futebol. Está tudo bem. Precisa de alguma coisa, António? Não. António, quer uma bucha? Olha, a Marisa prepara nisso num instante. Eu não estou com fome, obrigado. Vá, vão lá à vossa vida que eu daqui a um bocadinho também já me vou deitar. Então, até amanhã. Até amanhã. Ai, deixa-me só beber um bocadinho de água também. Ai, César, olha, eu faz-me tanta confusão ver duas pessoas tão boas como a Graciete e o António ter uma vida assim tão difícil, pá. Não, olha, acontece às mulheres, não é? Olha, para nós também tivemos quase acabado, não foi? Oh, César, mas tu queres lá comparar o sofrimento deles com os nossos arrufos? Então pronto, eu vou ter tratado de ti, não é? Olha aí, pá, o António está ali na sala. Então não fazemos barulho, damos assim só uns beijinhos. Beijinhos até ligarmos as turbinas. Moranguinho, tu diz-me, parece o que é a surpresa, senão isto vai sem surpresa, vai sem nada. Vai. Eu tenho uma posição nova para ti. Uma posição nova? Agora a menina é que dá as táticas, é. Então diga lá, mister, o que é que eu tenho que fazer? Então anda cá. Então peraí, que a gente tem de treinar primeiro. Então vai, diz o que é que eu faço. Primeiro, peraí. Primeiro tiramos isto. Agora é assim, é que eu vi isto num livro, pá, no Kama Sutra. Aquilo tem mais de 1000 posições, homem, é para termos de estar aqui mais de um ano que nós repetimos uma única. Então é assim, amor. Agora pões a tua perna aqui para este lado. Esta? É. Assim? E peraí. Ah, e vira o braço para o lado contrário. Este braço? Assim, sim. Como assim? Sim, assim está bem. Agora... Sobe o outro joelho. O outro joelho, peraí. Sobe. Isso, o outro joelho e... Ai, e põe a tua mão direita junto ao meu pé esquerdo. Direita junto ao pé esquerdo, tá? Sim, tá bom. Já estou cá. Tá. Então, e agora? Agora ataca, meu emperador, ataca! Mas o que é que foi? Ai, Marca, eu não consigo mexer, Marca.
Ai, eu não consigo mexer. A sério? Não te consegues mexer? Não. Ai, meu Deus, eu vou pedir ajuda. Não, pai, que eu não quero que ninguém me veja assim. Mas... Oh, César, mas tu estás aí a sofrer. Eu não sei o que é que é de fazer, pá. Oh, moranguinho. Moranguinho. Oh, César. Pronto, eu estou aqui, está bem? Deixa-me só ver. Eu só vou ver, está bem? Com cuidado, está bem? Tantinho, grita. Ah, eu vou chamar a Graciete! Não, a Graciete não! A Graciete não, que eu não quero que ela me veja assim! Ai, não, não me toques, cuidado! Para, desculpa! Para não avançar a cama! Peraí, eu vou chamar o António! Mãe, dá-me qualquer coisa para o vestido, então! António! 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 Aconteceu uma desgraça, Graciete! O César! Ele não se consegue mexer, pá! Ai! Veio me acudir, pá! Eu acho que é grave! Estás a sentir muitas dores, amor? Não! Não, moranguinho, eles quando me endireitaram as costas, eu deixei de sentir dores. Só que eu também já não sinto as pernas nem os braços. Ai, eu vou já lá ter contigo ao hospital, está bem? Os senhores já me disseram o sítio onde vou levar. Meu Deus, moranguinho. Ai, cuidado. Oh, Graciete, eu vou-me vestir e vou para o hospital. Eu vou contigo, filho. Não, deixa estar. Eu só preciso de trato da menina. Fica descansada. Fica descansada que a menina fica bem. O que é que o César tem? Ele deu um mau jeito qualquer. Não é nada de grave. Quando é que ele volta? Não sei quando ele volta, mas vai voltar. Vai voltar, mas... não sei se vai voltar o mesmo. Estou calado, não agüiras. Pois é. Veja. Então, o que é que disseram os médicos? É alguma coisa grave? Ah, sorriso, António. É grave, António. Então ele deslocou uma vértebra e tudo. E quanto tempo é que vais ter de ficar assim? Vai uma semanita. No mínimo duas. E depois é preciso ir vendo como é que corre a recuperação. Ih, que exagero, estava lá. Tens de ter cuidado com essas coisas da coluna mal coladas. Depois é uma carga de trabalho. Ai. Que é isso mesmo? Tu estás a ouvir? Oh, César, tu agora precisas ter muita calma. Muita mesmo. Ah, bem, tenho calma. Calma e fome. Já dá fome. Não deram nada no hospital para comer, veja lá. Um buraco no estômago. Ah, e tem de se tratar da baixa, Marisa, que não quer perder o emprego, está bem? E gelo. Traz gelo. Lembras-te o que é que o médico disse? Muito lembro-me, gelo. César. Tenho lá calma contigo. É uma coisa de cada vez. Está bem. Tu queres ir para o quarto? Eu prefiro ficar aqui a ver televisão. Pronto. Então... acham que eu consigo sentar sozinho? Ai, uma ajudinha. É que isto é falta de hábito. Cuidado. Temos que ser os dois ao mesmo tempo e não podemos parar, não é? Devagarinho, devagarinho, devagarinho. Dois, três. Não para, não para. Tente ser só. Vai, vai. Estás a ver que é mais fácil assim? O Álvaro já sabe? Eu liguei à Graciete e pedi para o avisar. António. Pode-me passar aí o comando, se faz favor. Foi para o hospital. Vou resolver. Muito grande, muito grande. Mas as dores não passam. O que eu faço? Eu já posso tomar um medicamento? Não, César, não podes. Tu vais ter de aguentar agora mais umas horinhas. Vá, olha, olha como qualquer coisinha que assim ajuda-te a distrair. Minha vida, porque é que eu fui na tua conversa também? Oh, César, tu desculpa lá, estavas tão animadinho como eu. Podes-me dar as bolachas à boca, porque eu já sabes que não posso fazer movimentos bruscos. Dá lá, dá. Baixa o braço. Ótimo. E cá, davas-me também o leitinho para isto empurrar para baixo.
Está fresquinho? Está. Olha lá. Ai, passavas num jornal ou uma revista? Vê lá se queres que eu te conte uma historinha também. Quem é que estava? Pronto. Acabaram-se as posições novas. Ai, marido, mas eu corro-se a minha perna. Não, mais abaixo. Ai, ai, não, coisa mais, coisa mais, coisa mais. Força, força. A boa, sim? Tá? Obrigado. Uma vida acontecer agora. Um imperador virou para a chá das Índias. Ainda lata. Pensar que éramos acrobatas ou. Sei lá o quê. Ô César, eu estava a tentar dar outro ânimo à nossa vida. Ai, eu não consigo. Ah, tem de ser mais um bocadinho, desculpa. Consegues mais um bocadinho? No mesmo sítio? Sim, sim. E aí, com força, força. Aqui? Tá bom. Sim, sim. Tá bom? Fiquei cheia de curiosidade.